Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Gueto. E galera, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo de Minecraft Lenda Sobrenatural. Galera, hoje eu estou sozinho porque, mano, vocês não tem noção que hora que é agora. Agora são 5h53 da manhã, eu acabei de acordar. Aconteceu algo muito sinistro ontem, quer dizer, uma coisa muito ruim, porque eu estou sozinho hoje, então eu já explico pra vocês. Mas antes de eu explicar pra vocês, não esquece de estar deixando seu like aqui, se você não deixou seu like no início do vídeo. E se você é novo aqui no canal, não esquece de estar se inscrevendo, seja muito bem-vindo. Vídeo, tem vídeo todos os dias, então seja muito bem-vindo no canal. Se inscreva pra você não perder nenhum vídeo aqui no canal Kamikaze Play. Galera, olha só, hoje eu vou fazer um item muito importante que vai ajudar bastante aqui na nossa série de Minecraft Ultra Mega Terror. Sim, é o Minecraft mais assustador que você viu na sua vida, onde tem bilhares, bilhões de coisas esquisitas. Mas hoje eu vou fazer um item muito importante que vai nos ajudar a matar os mobs sobrenaturais desse mundo. Olha o que o Vido fez a plantação direito, mano. Deixa eu terminar pra ele, né, tadinho. Vou terminar aqui também. Galera, ó, ontem eu terminei de jantar, aí eu fui pra sala assistir e acabei dormindo. Sim, e eu acordei agora 4 horas da manhã. Sim, eu acordei 4 horas da manhã. Sim. Eu falei, meu Deus, eu não tomei nem banho. Tive que tomar banho agora. E eu também acabei de tomar banho e vim correndo aqui gravar um vídeo pra vocês, porque senão não ia ter vídeo hoje. E daqui a pouco o Kelvin vai pra escola. São 5, vai dar 6 horas da manhã aqui no do outro lado do mundo. Daqui a pouco ele vai acordar pra ir pra escola. Eu não poderia acordar ele lá pra gravar agora, né? Porque senão a professora dele vai me matar, porque ele vai ficar morrendo de sono, né? Na escola. E a Sarinha daqui a pouco também vai trabalhar, então eu não posso acordar eles pra gravar, galera. Olha só, agora sou... Deixa eu mostrar pra vocês. 5h55 da manhã. Sim, galera, 5h55 da manhã. E eu peguei aqui a foto do craft que eu preciso fazer. Não sei se vocês vão conseguir ver aí pela câmera, mas esse aqui, galera, é um livro que vai mostrar alguns itens que nós podemos craftar aqui nesse Minecraft. Pra isso eu vou precisar, então, deixa eu ver aqui. Eu vou precisar de livros, vou precisar de uma bancada de trabalho e papel. Então eu preciso de 4 livros, 4 papéis e uma bancada de trabalho. Então bora fazer isso aí que vai ajudar bastante a gente aqui nessa série. Primeiro eu preciso encontrar livros aqui, vamos ver se a gente tem livros. Porque da última vez a gente não tinha nem couro, e couro é necessariamente necessário para fazer livros. Deixa eu vir aqui. Eu não terminei nem a sala de baús ainda, galera, porque eu sou cabeçudo. Tem couro aqui, mano. Na verdade, eu tinha encontrado couro no meu baú, ali do lado da minha cama. Mas beleza, galera. Olha só, se vocês gostam de Minecraft, não esquece de deixar seu like. E quem deixar like, comenta aqui, porque senão, se você não deixar like, o Herobrine vai aparecer debaixo da tua cama. Sim, o Herobrine vai aparecer debaixo da tua cama na hora que você estiver dormindo, mano. Então deixa seu like aí, se você tem medo do Herobrine. Não tem aqui, beleza. Deixa eu ver, não tem aqui os itens que eu preciso. Aqui também não, mas talvez eu precise desse stick aqui, então eu peguei. Aqui também eu já tinha olhado e não tem. Aqui também não tem, porque é comida só, né? Mas nada, mente nada. Aqui também, opa, livro, 1, 2, 3, 4. Beleza. E aqui, nada, aqui nada, aqui nada. Opa, não, nada. Nada e nada. Tava deixando comida aqui também, né, galera? E aqui. Agora eu preciso da caninha de açúcar. Então, beleza, eu preciso de uma cana de açúcar pra poder fazer os papéis. Então, vamos em busca de cana de açúcar. E eu percebi que não tem cana de açúcar por aqui por perto, né? Eu não me lembro de ter visto cana de açúcar aqui por perto, mas provavelmente vai ter perto da água. Então vamos pular aqui o muro. A gente vai precisar fazer uma porteira aqui, né? Porque ó, os villagers aqui tá pulando aqui, mano, pra poder passar. Bom, aqui tem esse laguinho. Pra lá tem um laguinho que eu sei, tem um córrego. Então talvez eu consiga encontrar alguma coisa lá. Então bora lá, galera, e vamos ver se a gente consegue encontrar algum item bom pra gente fazer aqui do Minecraft. Que isso, mano? Pensei que era uma caverna secreta aqui. Nosso portal tá aberto, mas não sei nada dele ainda, por enquanto. Ainda bem. Deixa eu ativar aqui o chat, porque às vezes fica aparecendo uma coisa estranha no chat escrito aqui, então vou ativar. Tem umas lulas aqui, galera. Eu acho que eu vou pegar, porque às vezes a gente precisa de tinta, né? Vou pegar aqui uma lulinha. Vou pegar aqui outra lulinha. Vamos aqui, antes que depois some elas. Eita, pega, mano. O louco, ficou tudo escuro, velho. Será que ela me envenenou? Provavelmente sim, né? Provavelmente sim. Tá, beleza, galera. Cadê as canas de açúcar daqui, mano? Pera, deixa eu olhar na minha bolsa. Talvez eu tenha aqui. Não. Não.
É, não tem nada aqui, mano. Tá, tudo bem. Ok. Cana de açúcar, cadê você? Preciso muito de cana de açúcar, mano. Será que o Village vende papel? É verdade, né? Pode ser que o Village vende um papelzinho aqui, então vamos dar uma olhada aqui. Essa vila cresceu demais também. Bora dar uma olhada aqui e vamos ver. Calma aí. Oi, senhor, cadê você? É com você que eu falo. Caracas, mano. Tu não tem pra me vender? Ah, me comprou um bondinho. Vendi um bondinho pra ele. Vendi esse ovo também. Beleza, galera. Não sei, mano. Tava querendo comprar, sabe o que com ele? Esses tijolinhos aqui, mano. Eu não tenho espaço, vou jogar isso aqui fora. Vou comprar. Pra tudo. Caracas, mano, não tinha dinheiro pra comprar. Eu posso vender pra eles. Não quero vender livro, não. É. Eu gosto. Esses. É pão. Esses tijolinhos aqui pra fazer umas construções, mas é muito caro, pelo amor de Deus. É o olho da cara, mano. Você é doido, bicho. Tá, galera, deixa eu pegar isso aqui. Caramba, cadê a cana de açúcar desse bendito lugar, mano? Tá, vamos continuar andando aqui do lado do riozinho. Um dia a gente encontra, só não posso me perder, galera. Muita gente pediu pra me explorar o barco, aquele navio naufragado lá, mas a gente vai explorar assim que a gente tiver alguma armadura melhor, galera. Porque por enquanto a gente não tem coisas boas. Essa armadura de esmeralda, ela é boa, mas ela dura bastante, mas ela não protege tanto. Ela protege menos que uma armadura de Diamond. Mas só que ela dura o dobro da armadura de Diamond. Então, tá tenso. Tá bem tenso mesmo. Ok. Tem uns... Mano, não tem cana de açúcar aqui nessa bagaça, velho. O que tá acontecendo? O que está acontecendo, meus amigos e amiguinhos? Tá cheio de Teletubbies aqui, mano. Olha aqui. Quem que é aqui? Nossa, velho. Não lembro de ter passado por essa vila aqui. Espero não estar indo muito longe. Mas eu acho que agora eu sei minhas coordenadas de cabeça, mais ou menos, pra voltar pra casa. É só voltar pro 1300, 1300, mais ou menos, que a gente tá pertinho da nossa casa. Oh! Aleluia, mano! Depois de 2 horas eu consegui encontrar uma caninha de açúcar aqui, velho. Tá? Mas eu vou ter que pegar mais, galera, porque agora que eu percebi que é difícil encontrar essa cana de açúcar, eu vou ter que pegar mais um pouquinho. E... eu pensei que tu era uma cana de açúcar, seu verdinho. Morre. Ah, eu peguei o stick do Dips. Eu ainda não sei craftar os itens dos Teletubbies, mas... Que isso, mano? O que vocês estão fazendo aqui de dia? De onde vocês surgiram, velho? Que isso, mano? Como assim, velho? Oxe. Tá loidão, é? Nascendo de dia agora? Como assim? Já, vamos dar uma olhada aqui. Vou dar uma olhada ali do outro lado, porque também tem água, então... Pode ser que tenha, né, galera? Aqui, ó. Aqui nessa parte aqui. Vamos ver se vai ter uma caninha de açúcar aqui, mano. Não tem. Depois eu vou passar pela vila e eu vou voltar pra casa e vou replantar esse aqui, porque... Eu não quero perder... Eu não quero ir muito longe de casa sozinho. Ok. Beleza. Aí eu acabo falecendo, né? Ferra tudo a vida. Mano, aí nasceu o bicho ali, ó. Ó o bichão lá. Nasceu um monte de bichão ali, ó. Meu Deus do céu. Nasceu um monte de bichão, mano. Tá, cuidado. Vamos pra cá. Vamos aqui na vila. Vamos pegar esse... Oi. Mata os bichão, velho. Mata. Isso, boa. Boa. Caraca, eles dropam um tipo de carne diferente. Oh, e eu acho que essas carnes aqui, não sei se é... Esses músculos aqui não dá pra cozinhar, não dá pra fazer nada. Mas esse aqui é bom, dá pra comer. Esse aqui, ó. Para de falar aí, tio. Que é esse bichinho aqui, mano? Ah, é uma pessoa, pensei que era um bicho. Mineiro. Nossa, ele tá estranho, galera. Ele tá estranho. Eu acho que ele tá se transformando. Pera aí, eles trocam alguma coisa, né? Que eu sei, ó, trocar. Nossa, 5 diamantes por uma esmeralda. Engole isso aí, fi. Que coisa cara. E tu? Trocar. Ah, você tá doido? Pra que eu quero um pé de porco, mano? Tá louco? Nossa, mano. Tem zumbi nascendo aqui do nada. Vai lá, pega ele e guarda. Isso. Tem outro aqui, mano. Se liga só. Morreu. Ah, tem... Opa, cana de açúcar ali, galera. Boa. Caracas, mano. Boa. Encontrei bastante ali. Isso tem um barulho estranho. Deu até um arrepio aqui. E... Toma. Que barulho é esse, velho? Estão escutando? Barulho de flecha, eu acho. Que doideira, mas beleza. Vamos pegar aqui, que agora finalmente eu consegui encontrar e vou conseguir plantar. Olha, tem mais ali atrás, eu acho, hein. Vamos dar uma olhada, que eu acho que eu enxerguei mais ali atrás, não tenho certeza.
tenho certeza, absolutamente certeza, mas eu acho que eu vi aqui, ó. Eu acho que eu tô escutando um barulho estranho. Boa, galera, olha isso, encontrei mais aqui. Isso é muito bom. Eu coloquei pilhagem na minha espada? Repulsão inquebrável. Não, não coloquei, senão eu ia pegar aquelas vaquinhas pra pegar couro. Deixa elas ali por enquanto. Deixa eu ver se tem trigo aqui, que eu já até alimento elas aqui pra elas procriarem. Ali mesmo. É, não. Tá, galera, eu nem sei mais onde eu tô. Tô perdido, tenho que voltar pra casa agora. Porque agora eu já consegui isso o suficiente pra poder estar criando o papelzinho. E também pra poder estar... Pera aí. Eu tenho um total de 20? Ah, 20, boa, dá pra plantar e criar os papéis. Tranquilo e calmo. Ah, beleza, conheço a vila aqui, tô perto de casa, do lado de casa. Ladinho de casa, galera, tranquilo, tranquilo. Beleza. Nossa, galera, então eu tô pensando em fazer uma outra espada dessa aqui, ó. Tá vendo? E deixar essa aqui pra lá e pegar afiada na espada, pegar inquebrável e pegar repulsão. E também pegar, além disso, pegar, deixa eu ver, repulsão. E pegar pilhagem, galera, pra dropar mais itens legais dos monstros. Então eu vou aproveitar, vou pegar um XP aqui, mano. Deixa eu ver. Minha bolsa aqui, essa bolsa aqui não tem muita coisa, então... Vamos guardar aqui uns itens aqui. Tranquilites. Bem tranquilerves. Beleza. Joga isso aqui pra cá. E vamos ter porrada aqui nessa árvore aqui pra gente pegar XP e chegar até o level 30 pelo menos. Aí a gente já pega e tenta fazer uma super espada hoje aqui. Aproveitar que eu tô sozinho. Posso fazer um monte de coisa, olha só. Vamos, beleza, galera. Vou pagar cá. Olha, 26 de XP, mano. Muito rápido, isso é muito bom. Vamos quebrar tudo aqui, ó. Vai nisso aqui mesmo. Boa, tranquilo. Mais um pouquinho. Ok. 28. Mais dois. Ó, o sol está se pondo. Vai dar tempo de eu chegar em invasão start. Meu Deus do céu. Tô sozinho. Tô ferrado. Tá, deixa eu pegar aqui e já vou correr pra casa. Mais um pouquinho. Já corro pra casa. Caracas, vai, mano. Chega logo. Aí, beleza. Vou tentar aqui por cima mesmo. Que eu acho que vai mais rápido. Talvez sim. Ali é a nossa casa, eu acho, ó. Ali na frente... Beleza. Pula. Pula. Ai, meu Deus. Aqui, ó. Nessa direção. Nossa, a casinha deve estar ali na frente. Corre, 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 corre. Mas... Tô escutando barulho estranho já? Não. Boa. Cheguei, galera. Nossa, tá ficando de noite já. Vou conseguir chegar e dormir a tempo, mano. Tenho certeza disso. Corre, corre, corre. Corre. Nossa, quebraram sua casa, village. Arruma ela aí, mano. Ah, vocês não dormiram ainda, aldeões? Vão dormir, mano. Tá chegando a invasão. Corre, corre. Corre. Isso. Boa, boa, boa. Tem um buraco quente aqui. Eu não consertei. Boa. Chegando, galera. Tô chegando, tô chegando, tô chegando. Fecha a porta. Ah, deixa a porta aberta, mas tudo bem. Dorme, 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 dorme. Bang. Boa, galera. Cheguei aqui pra dormir. Muito bom mesmo. E agora, posso craftar o item. E vamos ver se isso vai dar certo, né? Preciso de uma bancadinha de trabalho que eu posso ganhar aqui. Mas antes vou comer o pãozinho, que eu tô morrendo de fome. Boa. Pãozinho. E mais pãozinho. Ok. Vou precisar... Cadê? Isso aqui. Legal é isso, né? Que a gente clica aqui e dá pra pegar os itens aqui do lado. Então, isso é muito bom. Aí, já deu 3. Eu, na verdade, só preciso de... 4, né? É assim, mais ou menos. Opa, pera aí, preciso de uma bancada de trabalho, meus amigos. Será que tem alguma bancadinha... Aqui, uma bancadinha perdida aqui. Peguei. Vim pra cá. E esse no meio. Era assim, talvez. E assim. Ou ao contrário, né, galera? Ha! Guia de elaboração. Boa. Galera, isso aqui vai nos ajudar bastante, sim. Tem que... Eu tô muito feliz agora. Ai, caracas. Ai, caracas. Ok. Oh. Por que não tá aparecendo, mano? Ai. Ué? Será que tem que colocar um item aqui? Mas como que eu coloco o filtro aqui, ó? Máquina, saída... Ai. Ah, tá bom, galera. Então eu vou precisar saber os nomes dos itens, mano. Tipo assim, tem que colocar, tipo, obsidian. Se eu colocar obsidian, aí não apareceu nada. Obsidiana. Também não apareceu nada. Ferro.
Cadê? Calma, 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 galera. Talvez eu consiga, vamos ver. Ferro. Ai, que estranho. Habilitar teclas, esconder. Que estranho. Galera, não sei. Esse aqui eu acho que era pra aparecer os itens aqui, ó. Oh, apareceu agora, pera aí. Ah, boa, galera. Olha, apareceu os itens, mano. Olha só pra fazer um chest. Eita, mano, precisando muita coisa de obsidian aqui, ó. Eu vou clicando, aparece as coisas. Olha a estátua. Mano, olha essa espada aqui, mano. Caramba. Eita, mano. Eita, galera. Olha esse negócio reforçado aqui. Dá 13 de dano, 12 de dano. Eita, mano. Olha a espada do... 17 de dano, velho. Mas o que é isso aqui? Shid Soul. Nossa, mano. Nossa. Armadura de obsidian, dá pra fazer. Caracas. Meu Deus, galera. Mano, agora sim, galera, a gente vai ficar muito forte. Porque agora a gente consegue fazer alguns itens que a gente tá descobrindo aqui, mano. Dá pra fazer armadura de obsidian, que loucura. Isso vai ser muito bom, galera. Deixa eu vir pra cá. Não sei mexer direito nesse negócio aqui, não. Deixa eu ver, aí. Nossa, mano. Aí os itens que dá pra gente fazer, eu acho. É, não são tantas coisas, não, mas... Eu acho que se você clicar, tipo, na obsidian, no negócio, por exemplo, ferro. Deixa eu ver aqui. Ferro. Aí, beleza. Cadê o ferro aqui? Aí aparece todos os itens de ferro que a gente pode fazer. Isso é muito legal, galera. Olha só. Beleza. Olha só, dá pra fazer o upgrade dos negócios. Isso é muito legal. Nossa, o que, que é isso? Máquina de escrever. Ah, essa aqui é a armadura normal. Olha isso aqui, mano. Com gás? Pra que serve isso aqui, velho? Que estranho. Tem coisas muito estranhas aqui. Olha isso aqui. 24 de dano, mano. Nossa, galera. Agora sim, a gente pode poder captar alguns itens muito bacana e ficar muito mais forte aqui na série, velho. Caraca, galera. Eu vou ficando por aqui nesse vídeo. Não esquece de deixar seu gostei e se inscrever no canal caso você ainda não seja inscrito. Tamo junto. E comentem aí se vocês gostaram do meu livro mágico. O livro que vai fazer muitas coisas legais aqui no Minecraft. Lenda Sobrenatural. Tamo junto, galera. Beijo no coração. Vejo vocês no próximo vídeo. Fui!